Olá, sou a pequena Márcia. Hoje eu vou fazer um cachepô com essa tela. Para estanhope. Então, vou precisar de uma madeirinha, um alicate de ponta e uma de corte. Eu vou deixar aqui um desse, vamos ver, desse lado aqui, ó. Ele vai ficar assim, só com essas pontinhas aqui, ó. As pontinhas do quadradinho. Então, eu vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. No 19, daí quando der 20, eu corto como se diz, a tela. Então, vai ser 19, no 20 eu corto. Vai ficar 1, 2, 3, 4, altura do cachepô, 1, 2, 3, 4, 5, para eu fechar. Então, eu vou cortar aqui. Eu posso cortar desse lado, porque ali já tá rente a... Para eu fazer o murar, né? Então, 1, 2, 3, 4. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, cinco. Até aqui. Agora vamos cortar pra cá. É bem fácil de fazer esse cachepô. Se quiser, pode fazer com luva para não machucar a mão, mas acho que não vai machucar não. Aqui eu vou fazer outros cachepôs. Então, vamos ver quanto tamanho que vai ficar esse aqui. Daqui vai ficar 49 centímetros. Então, agora aqui eu vou contar 1, 2, 3, 4. Agora que eu vou usar a madeira. Nesse aqui, eu vou dobrar. Essa aqui vai ficar a altura do cachepô, ó. Quatro. Daí, se a largura você, a altura você pode deixar com o que você preferir. E agora, para nós fechar aqui. Então, eu vou contar um, dois, três. No terceiro, eu corto bem rente aqui, ó. Um, dois, três. Aqui eu cortei. Aí vai de novo. Um, dois, três e corta. Um, dois, três. Agora, ó, tá tudo cortadinho, ó. Dá pra ver, né? Que tá cortado. Agora vamos fazer ele ficar redondo.
Aqui você tem que tomar cuidado pra não se machucar. Vai estar cheio de pontas. Arranjei, tem que fechar. Devagarzinho, devagarzinho, consegue fazer. Esse aqui não adianta ter pressa. Ó. Ai, tá quente, calor. Daí aqui, as pontinhas que eu deixei, a gente vai fechar eles. Deixar a pontinha bem viradinha para não machucar vocês. E nem a orquídea, né? Aí vocês vão ajeitando para ele ficar redondinho. Caiu até meu anel. Acho que até poderia fazer só com três aqui. Agora vamos fechar aqui as pontinhas daqui.
Esse aqui dá um pouquinho mais de trabalho, mas tem um outro que é mais fácil. Pego um martelo. Esta nota ela vai gostar, porque tem bastante espaço para ela passar as flores. Ó, ficou desse jeito. Bem firme, dá para prender mais um pouco aqui. Aqui vocês vão deixando só virando aqui, ó. Ó. Tá desse jeito, tá pronto. Fica bem firme, redondinho. Agora vamos fazer do outro jeito. Vamos fazer mais baixo. Vamos fazer com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ai, o bicho me mordeu aqui. 20, 21, 22. Vamos fazer um pouquinho maior. 22. Me perdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Com 21. Daí eu corto aqui, ó. Vai ser mais baixo. 1, 2, 3. 3. Fazer esse aqui diferente. Então, 1, 2, 3. Então, vamos botar aqui. Não vou deixar aquela parte. Desculpa, essa outra parte que eu fiz aquele outro. Vou fazer diferente. Vamos ver qual que fica mais fácil. Sempre tem que deixar essa parte aqui, ó, reta, sem nada. E desse lado aqui, ó, tem que deixar pra você prender. Aqui também. Deixar pra prender, ó. Aqui retinho. Agora vamos fazer ele aqui. Ficar redondinho. Vamos prender aqui. Vamos ver qual que fica mais fácil para fazer. Eu acho que esse aqui vai dar menos trabalho. Para ver se eu mudo todas as minhas estanópias para esse daqui. Aqui no cachepô, eles foram bem, mas eu quero mudar para esse daqui para ver. E esse aqui nunca vai enferrujar porque é galvanizado, né? Vou
Só cuidado com essas pontinhas aqui, que machuca. Agora eu não consigo trabalhar de luva, então eu faço assim. Ó, já me arranhei aqui. Agora vamos pegar, vou cortar esse aqui. Esse aqui eu podia fazer o fundo, mas é, dá pra fazer o fundo com esse aqui também. Então a gente vai pegar aqui, ó. E vou cortar aqui, ó. Esse aqui dá menos trabalho. Gostei mais. Ó, ele vai ficar até mais bonitinho. E aqui a gente vai prender ele. Tem que cuidar para ele não entortar, né? Vai ficar legal esse. Mais fácil de fazer. Bem mais fácil. E aí, me cortei de novo. É melhor fazer de luva mesmo, porque é muito afiado isso daqui, muito afiado. Quero colocar eles lá dentro.
dois, vamos virar os dois. Cortar aqui, ó. Pra cá. Esse viramos pra cá. Não tenha pressa para fazer isso, porque se tiver pressa, você vão se machucar. E ele fica super firme. Aqui dá para tirar aqui, ó. Fica muito firme esse cachepô. Ó. Fundo. Ficou redondinho. Tem as estampas em volta aqui, ó. Vai ficar certinho pra ela. Tenho mais três, quatro. Tenho duas que tem que fazer maior. Esse cachepô maior. Esse aqui ficou legal, gostei. Esses eu gostei. Essa tela vocês encontram onde vende matéria de construção, tem onde vende só tela. E eu comprei ali um que só fazem vende tela mesmo. Aqui, o caibanel de novo. E esse fundo aqui, ó. Esse fundo eu achei que ficou... Não ficou legal, não. Dá muito trabalho. Não ficou tão bom assim. Esse aqui eu vou ter que cortar. Vou deixar ele com três, que ficou muito alto, ó. Então, esses são os meus cachepôs de peito de tela.
Aí vamos terminando aqui de fechar. Então, um trabalhinho para fazer. Mas é mais fácil que fazer cachepô de madeira. Bem mais fácil. Esse menorzinho e esse aqui que eu fiz com o fundo cortadinho. Daí eu cortei aqui, tinha feito com 4, cortei e fiz com 3. Vamos ver quanto que ficou esse aqui. Esse aqui ficou com 16 centímetros. Esse aqui ficou com 18 centímetros. E esse aqui ficou com 22 centímetros. Ficar os 3. Eu vou plantar esse stand-up e eu faço um vídeo para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Curta, compartilhe. Se tiver mais alguma ideia, me fala aí. Beijo, beijo. Eu vou fazer agora mais comprido. Então vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 27. Com 3 aqui. Corta bem rente a tela de baixo. Esse vai ficar um pouquinho maior. Daí aqui, ó, tem as duas pontas, mas um lado eu vou cortar. Trabalha de óculos, que voa pedacinho. Daí essa parte aqui, ó, que eu deixei, eu vou engatar aqui pra prender. É bem fácil de fazer, gostoso. Mas façam com luva, senão vai machucar a mão. Eu não lembro o valor que eu
paguei no metro dessa tela. Eu comprei outras coisas junto. Mas não é caro, não. Ó, esse vai ficar bem maior. E esse aqui, ó, é menor. Então, agora, vamos pôr aqui, ó. Assim, eu acho que fica melhor de fazer do que aquele outro lá dele. De deixar a tela pra dobrar. Vamos ter que cortar. Vai fazer o fundo. Então vamos fechar. Primeiro aqui. Daí aqui. O negão deixou o cachepô quadrado. Aqui. Aqui. Agora vou fechar os outros. A primeira eu dobro com o dedão. Não. Não é um arame tão duro. Esse aqui que eu tenho que virar. Esse aqui é o duplo. Pronto, já virei todos. Ficou aqui, ó. Um pertinho. Tirar isso aqui, você não come mais. Olha, já ficou mais bonitinho esse. É só vocês ficar fazendo treino, que vocês vai sair bem perfeito. Agora eu vou cortar aqui. Tô cortando ali pra poder virar eles. Ele deixa as pontinhas e vou virando pra ficar mais firme ainda o cachepô.
Vocês vão ver aqui na hora de cortar, pra vocês virarem. Agora vamos fazer o acabamento. Aqui tem que cortar. Agora vamos virar. Me viro. Ai, ficou bem bonitinho esse, bem mais bonito. Daqui agora vou fazendo o fechamento deles. Ó, ficou desse jeito, bem firme, dá pra prender mais um pouco aqui. Aqui vocês vão deixando, só virando aqui, ó. Ó. Tá desse jeito, tá pronto. Fica bem firme, redondinho. Agora vamos fazer do outro jeito. Vamos fazer mais baixo. Vamos fazer com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ai, o bicho me mordeu aqui. 20, 21, 22. Vamos fazer um pouquinho maior. 22. Me perdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Com 21. Daí eu corto aqui, ó. Vai ser mais baixo. 1, 2, 3. 3. Fazer esse aqui diferente. Então, 1, 2, 3. Vamos aqui. Não vou deixar aquela parte. Desculpa, essa outra parte como eu fiz aquele outro. Vou fazer diferente. Vamos ver qual que fica mais fácil. Sempre tem que deixar essa parte aqui, ó, reta, sem nada. E desse lado aqui, ó, tem que deixar pra você prender. Aqui também. Deixar pra prender, ó. Aqui retinho. Agora vamos fazer ele aqui. Ficar redondinho. Vamos prender aqui. Vamos ver qual que fica mais fácil para fazer. Eu acho que esse aqui vai dar menos trabalho. Para ver se eu mudo todas as minhas estanópsias para esse daqui. Aqui no cachepô, eles
foram bem, mas eu quero mudar para esse daqui para ver. E esse aqui nunca vai enferrujar porque é galvanizado, né? Só cuidar com essas pontinhas aqui, que machuca. Agora eu não consigo trabalhar de luva, então eu faço assim. Ó. Ó, já me arranhei aqui. Agora, vamos pegar, vou cortar esse aqui. Esse aqui eu podia fazer o fundo, mas é, dá pra fazer o fundo com esse aqui também. Então a gente vai pegar aqui, ó. E vou cortar aqui. Esse aqui dá menos trabalho. Gostei mais. Ó, ele vai ficar até mais bonitinho. E aqui a gente vai prender ele. Tem que cuidar para ele não entortar, né? Deixa aqui. Fica legal esse. Mais fácil de fazer. Bem mais fácil. E aí, me cortei de novo.
melhor fazer de luva mesmo, porque é muito afiado isso daqui, muito afiado. Quero colocar eles para dentro. Dois, vamos virar os dois. Agora vamos cortar aqui, ó. Para cá. Esse viramos para cá. Não tenha pressa para fazer isso, porque se tiver pressa, você vai se machucar. E ele fica super firme. Aqui dá para tirar aqui, ó. Fica muito firme esse cachepô. Ó. O fundo ficou redondinho. Tem as estampas em volta aqui, ó. Ó. Vai ficar certinho pra ela. Tenho mais três, quatro. Tenho duas que tem que fazer maior. Esse cachepô maior. Esse aqui ficou legal, gostei.
Esses eu gostei. Essa tela vocês encontram onde vende matéria de construção, tem onde vende só tela. E eu comprei ali onde que só fazem, vende tela mesmo. Aqui, o caivanel de novo. E esse fundo aqui, ó. Esse fundo eu achei que ficou, não ficou legal não. Dá muito trabalho, não ficou tão bom assim. Esse aqui eu vou ter que cortar, vou deixar ele com 3, que ficou muito alto. Então esses são os meus cachecol de peito de tela. Espero que vocês tenham gostado. Curta, compartilhe e se inscreva no meu canal. Beijo, beijo. Eu vou fazer agora mais comprido. Então vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 27. Com 3 aqui. Corta bem rente a tela de baixo. Esse vai ficar um pouquinho maior. Daí aqui, ó, tem as duas pontas, mas um do lado eu vou cortar. Trabalha de óculos, que voa pedacinho. Daí essa parte aqui, ó, que eu deixei, eu vou engatar aqui pra prender. Bem fácil de fazer, gostoso. Mas façam com luva, senão vai machucar a mão. Eu não lembro o valor que eu paguei no metro dessa tela. Eu comprei outras coisas junto. Mas não é caro, não. Ó, esse vai ficar bem maior. E esse aqui, ó, é menor. Então, agora, vamos pôr aqui, ó. Assim, eu acho que fica melhor de fazer do que aquele outro lá de deixar a tela pra dobrar. Vamos ter que cortar aqui.
vai fazer o fundo. Então vamos fechar. Primeiro aqui. Daí aqui. Nós vamos deixar o cachepô quadrado. Aqui. E aqui. Agora vamos fechar os outros. A primeira eu dobro com o dedão. Não é um arame tão duro. Vou cortar aqui para poder passar. Aqui eu tenho que virar. Tá mais um pedaço. Esse aqui é o duplo. Pronto, já virei todos. Ficou um aqui, ó. Um pertinho. Tirar isso aqui, senão como mais seco. Ó, já ficou mais bonitinho esse. É só vocês ficarem fazendo treino, que vocês vai sair bem perfeito. Agora eu cortar aqui. Tô cortando ali pra poder virar eles. Aí deixa as pontinhas e vou virando pra ficar mais firme aí no cachepô. Vocês vão vendo aqui na hora de cortar, pra vocês virarem. Agora vamos fazer o acabamento. Aqui tem que cortar. Agora vamos virar. Me viro.
ficou bem bonitinho esse. Bem mais bonito. Daqui agora eu vou fazendo o fechamento deles. Daí vamos terminando aqui de fechar. Fazer. Mas é mais fácil que fazer cachepô de madeira. Bem mais fácil. Esse menorzinho e esse aqui que eu fiz com o fundo cortadinho. Daí eu cortei aqui, tinha feito com 4, cortei e fiz com 3. Vamos ver quanto que ficou esse aqui. Esse aqui ficou com 16 centímetros. Esse aqui ficou com 18 centímetros. E esse aqui ficou com 22 centímetros. Ficar os 3. Eu vou plantar esse stenop e eu faço um vídeo para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Curta, compartilhe. Se tiver mais alguma ideia, me fala aí. Beijo, beijo.